até em forma que ataque. Visita ainda, né? Essa visita continuação, ou se visita da rua que vem cá, Halo, Bahia, município, se ou se parte norte, né? Não mais ou se costa sul, né? E hoje, mais completa, tá? Visita neve ou se parte norte, né? Inclui posto administrativo Atsabe, centro de saúde Atsabe, não mais posto administrativo Letefo, centro de saúde Letefo, não mais posto de saúde Sirahoto neve maca e a posto administrativo na Irwane. E a visita, né? A tu identifica. Identifica e tenha serviço Sira neve maca e a posto de saúde Sira. A tu haré basically tan saída maca acontece. E realidade a tudo que ataque a visita, né? A minha reta em deficiências para ele liga vai a recursos humanos, vai a infraestrutura, não mos apoio ser neve, mas que vele contribui, hori, não é pessoal sao ser vele halau serviço dia hori servir tene comunidade. Na realidade, a visitar né, e a pessoal vado que serviço capaz de teves. Sira dedica ser ne antoma que a posto saúde, não mos centro saúde. E a posto saúde vado que na realidade, a tudo que ataque médico ka professor Sausira ladun ativo aida ne amese halo samada basira identifica sira od hus or sa tambas razan saida maka sir la bae ne ba tamba ita ema la osita atu atete de fosala de mai ve itamos i se husu husu basira bolu sira hudi husu tamba saida ma sir la ba e depois ita hare ida ne ma kita vele soluciona o insan maka ita avambairu atu coloca ema ne tuir necessidade neve magia liliu anse ita ne plano ate te angata centro saúde tem seria médico ida e a enfermeiro ida enfermeiro rua parteira rua técnico aliados por exemplo anse analista farmacista nomos íamos pessoal va limpeza o de garante saúde ambiental liliu vai a limpeza e a posto saúde ca centro saúde refere mas a realidade é tudo kata ia posto saúde valo e ona pessoal limpeza mas vai balo lá ia ita se hala política ida prato vele o insa ita ia tina nida né ita vele recruta tan pessoal saúde neve dadau hanesi internato e vaga basir ia 320 e sira internato né sira ma que possibilidade vota atu vele concorre vaga né prato coloca sira, preenche, fatin sir neve, agora sim mama. Recomendação, macane, ita tem ser, ita rai na fati tenia espírito, patriotismo, nacionalismo, dedicação humana, ita halau serviço neve o dia, ita reina, ita pronto na fati. Pronto na fati, kalan lorong, ia fati neve, ita serviço va, atu vele atende tenia comunidade. E husu, estado la haluan, vai imnia sacrifício, imnia e atendimento vai ter na comunidade. Não mais a população, se ir lá ver lá confiança vai ter no pessoal de saúde. Justo em matar a cabeça que vai facilitar a saúde. Loura em minha ser vai consulta, loura em minha cabe em ser neve e sem ruana, vai ver que facilitar a saúde. A tu pele retan atendimento você tem no pessoal de saúde, ali você médico, parteira, não mais enfermeiro.